Olá pessoal, e hoje eu trouxe mais um vídeo interessante aqui no canal para vocês. Hoje eu vou falar sobre o Gestinol 28, que é este contraceptivo por via oral. Então sejam bem-vindos ao canal, já vão se inscrevendo, deixando seu joinha, seus comentários, suas sugestões que eu posso estar postando em outros momentos. Fazendo aí comentários, compartilhando o vídeo que é interessante, viu, gente? Então, muito obrigada e vamos para mais um conteúdo. Gente, eu sempre trago aqui no canal vídeos mostrando o preparo e aplicação de anticoncepcionais injetáveis, mas hoje eu vou falar sobre este aqui, que é por via oral, sobre este contraceptivo por via oral, que é o Gestinol 28. Ele se apresenta aqui, este que eu tenho, ele vem com 84 comprimidos revestidos, mas existe caixinha aí no comércio farmacêutico com 28, caixinha com 28 comprimidos. Esse aqui é o tratamento para 3 meses. Então, assim, segundo minha paciente, é mais vantajoso você comprar uma caixinha com 3 do que uma caixinha com 28. Financeiramente falando, ele é mais vantajoso esse aqui. Então, assim, o Gestinol 28 é um contraceptivo por via oral. Geralmente, ele tem que ser administrado, tem que ser tomado no primeiro dia do ciclo, no primeiro dia da menstruação. Gente, é importante tudo que eu estou falando aqui. Eu não estou incentivando ninguém tomar medicamento, viu, gente? Espero que vocês entendam. Eu tenho aqui uma prescrição médica. Eu estou falando aqui da minha paciente que foi ao médico. O motivo de saúde, ela foi ao médico e a médica prescreveu esse contraceptivo para ela. Então, diz aqui na prescrição, Gestinol 28, uma caixa. Tomar um comprimido via oral, uso contínuo, iniciar no primeiro dia do ciclo menstrual. Tem que ser, chegou sua menstruação, você vai iniciar o tratamento com o Gestinol. A princípio, ele é para o tratamento de gravidez, para mulheres que não querem engravidar, mas essa minha paciente, o probleminha dela é outro. Ela com base aqui nos exames, esses exames aqui, a médica prescreveu Gestinol para tratamento de um cistozinho simples, um cisto bem simples, onde ela vai fazer o tratamento por 3 meses e daí ela vai repetir os exames para ver se esse cistozinho foi eliminado. Então, muitos contraceptivos, alguns contraceptivos via oral, eles também têm essa função de estar tratando aí cistos de líquidos nos ovários, né? E não só o tratamento da gravidez, a prevenção da gravidez, mas também trata também esses cistos, esses possíveis cistos de líquido, cistos simples que diz aqui nos exames, e a médica identificou, então ela prescreveu para essa paciente. Então, qual o horário que se deve tomar o Gestinol? Geralmente, você tem que tomar mais precisamente no horário da noite. Então, o Gestinol, ele vem aqui, ó, a caixinha com 3. Ele se apresenta aqui, ó, envelope. Essa envelope com 28 comprimidos. Segundo envelope com 20, mais 28 comprimidos. E a terceira envelope com 28 comprimidos também. 84 ao todo. Então, vem aqui a minha paciente, ela já tomou. Primeiro dia, ó, tá vendo? Ela já tomou. Então tem aqui a numeração: segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Você vai seguindo esses dias. Então vem essa embalagenzinha, ó, para você separar a cartelinha que você está fazendo uso. Olha só, bem bonitinho. Você está fazendo uso. O restante do contraceptivo você guarda. Tem que armazenar direitinho, gente. Uma temperatura aí de 15 a 30 graus. Então, armazene o restante no canto direitinho, protegido da luz do sol. E o que você está tomando diariamente, você guarda no cantinho, lá na cabeceira da sua cama, no armário da sua
do seu quarto, enfim, mas não esqueça. E se a gente esquecer, se a mulher esquecer de tomar essa primeira pílula, você vai tomar as duas no mesmo instante? Não, se passar 12 horas você tiver esquecido de tomar, aí você toma logo cedo da manhã a pílula esquecida e passa mais algumas horas e toma a pílula do dia, mas não deixa de tomar. Então, assim, chegou a menstruação, a paciente foi orientada, chegou a sua menstruação, começa a tomar o Gestinol 28, ela vai tomar por 3 meses, no caso aqui dessa paciente, vai tomar por 3 meses, para fazer aí uma reavaliação e ver se precisa tomar de novo, se o cisto já desapareceu, já foi embora, e aí ela voltar ao normal e não precisar mais tomar Gestinol, no caso aqui da paciente, que é para um tratamento de cisto. No caso de mulheres que tomam aí para evitar a gestação, a gravidez, então tem que continuar sempre tomando. Então, esse foi mais um vídeo que eu deixo aqui no canal para vocês, espero que vocês tenham entendido, que eu estou aqui para falar do Gestinol contraceptivo, usado aí no primeiro dia da menstruação, chegou a menstruação, tem que começar a usar, é de uso contínuo, né? Então, ele também é para evitar gravidez, claro, e também para tratamento de cisto. Lembrando que tudo que eu estou falando aqui, eu não estou incentivando ninguém tomar medicamentos, assim. Estou mostrando aqui casos de uma paciente que precisa estar tomando, fazendo uso dessa medicação. Então, tudo tem que ser acompanhado por um médico especialista, tem que ser um especialista, não é qualquer médico que prescreve esses contraceptivos. Então, gente, espero que vocês tenham entendido aí a mensagem e veja que o Gestinol, esse contraceptivo oral, ele também atua nesses casos de eliminação de cistos simples lá na região do útero, né? Então, esse foi mais um vídeo que eu deixo aqui no canal para vocês. E não esqueçam de deixar o joinha, fazer seus comentários e até o próximo conteúdo.